Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para Cristiele abençoada. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele, abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Cristiele abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.